Oxi, quem é essas horas da madrugada aqui em casa? Meu Deus! Quem é? Quem é você? Quem é você? Tá louco, mano? Que isso? Quem é você? Sou o novo morador. Renato não te falou? Não. Ele me enviou aqui. Disse que você tá sozinho na casa. Abandonado. Tô. Mas o que você quer? Agora você tá comigo. Bom, rapaziada. 1:30 da manhã. E hoje, mano, eu vou tentar revelar quem é por trás da máscara do morador misterioso. Mano, eu não tô conseguindo fazer nada aqui em casa. É a primeira noite que esse louco vai passar aqui em casa. E eu vou tentar de tudo pra tirar a máscara desse cara. Eu vou ver agora se ele já tá dormindo, tá ligado? Mano, a casa tá muito, muito assombrada, você tá louco? Parece que esse cara deve estar em algum lugar. Mano, que isso? Novo morador? Novo morador? Será que ele já tá dormindo? Será que ele já tá dormindo? Ai, ai, meu Deus. Ué, ué, cadê ele? Ué, mano. Ô, oh, você tá aqui? Oh, puta que pariu, filho. Cadê a luz? Oh, meu Deus. Cadê ele, mano? Ô, oh. Ei, onde você tá? Mano, ele não tá no quarto dele? Ele não tá no quarto dele? Ei! Novo morador misterioso! Novo morador misterioso! Onde você tá, mano? Mano, olha ele lá. Por que você não tá dormindo? Cara, entendeu? Pergunta, mano. Sky! Pega, pega ele, Sky! Mano, esse cara tá me assombrando, mano. Eu vou tentar tirar a máscara dele, rapaziada. Juro, eu vou chegar e vou puxar, tá ligado? Mano, ele tá me vendo. Mano, ele tá aqui. Aqui mesmo. Que isso, velho? Mano, esse cara é louco, velho. Esse cara é louco, mano. Juro. O que você tá fazendo? O que você tá fazendo aí? Hã? Você tá entediado? Como assim você tá entediado? É, tá todo mundo viajando. O que você tá fazendo? Eu? Nada. Vamos fazer algo. Você quer ficar?
Não, tô de boa. Mas você não é mocisqueiro? Você não fuma não, né? Você fuma? Você fuma? Não. Não, tô de boa. Tô de boa, mano. Não, tô de boa. Eu não vou ligar pra alguém, velho. Mano, a vontade que dá. Vai! Sai! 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 Não, parou! Não corre! Não! Sai! Sai, não! Parou! Sai, sai, sai! Não, para de correr! Não, parou! Eu vou ligar pro Renato, ele vai ficar mais aqui? Eu vou ligar pra ele agora, mano! Parou! Mano, você para! Para! Parou! Para aí! Para aí! Você para! Você não quer brincar comigo? Não, mano! Quero brincar de quê? Tá louco? Para! Para aí! Eu vou ligar pro Renato! Vou ligar pro Renato! Vou ligar pro Renato agora! Eu vou tirar essa máscara sua! Eu vou tirar essa máscara sua! Eu vou tirar essa máscara! Eu vou tirar essa máscara! Eu vou tirar sua máscara! Desculpa! Eu vou ligar pro Renato! Eu vou tirar sua máscara! Você para! Eu vou tirar sua máscara! Eu não vou obedecer o Renato, não! Fica aí! Fica aí! Cara louco, mano. Que cara louco. Que cara louco. Mano, por que ele tava com isqueiro? Tá porra. Por que o cara... Por que, mano? Por que, véi? Por que o Renato deixou um cara louco entrar dentro de casa, mano? Por que, véi? Por que ele mandou um cara desse? Vou ligar pra ele agora. Vou ligar pro Renato agora. Vou ligar pra ele agora. Vou ligar pra ele agora. Atende, Renato. Atende, mano. Atende, Renato. Thiago, mano. Vou ligar pro Thiago. Vou ligar pro Thiago. O Thiago vai atender. O Thiago vai atender, mano. Eu tenho fé que o Thiago vai atender. Vou ligar pro Gui. Meu Deus, mano. Ninguém me atende. Meu Deus. Gui, atende, por favor, Gui. Oh, atende, Gui, por favor, Gui. Eu sei que você tá viajando. Atende, Gui. Porra, Gui! Mano! Mano, eu tô apavorado, mano. Me ajuda a entender um bagulho aqui. Mano, tem um novo morador aqui em casa, mascarado, que o Renato mandou, mano. É isso. O Renato mandou um cara, mano, muito estranho. Juro, juro pra você, juro. Verdade. Como assim, verdade? Não, deixa eu falar pra você. É que a gente tá aqui na Argentina, mas... Peraí, não sei se eu vou... Tá, vou falar pra você, mas não fala que foi o que te contei, não. Porque senão acho que ele vai ficar bravo comigo, tá? O quê? Que... É, ele ia mandar um alguém... Não sei quem... Não entendi muito direito, porque eu só tava ouvindo lá embaixo, que eu tava... Não, ele mandou alguém, Gui. O cara tá aqui, mano. O cara é demoniado. O cara tá louco, mano. Eu fiquei conversando com o Renan que ia chegar alguém... Essa semana aí na casa, que ia ficar uns dias aí. Queria que gravar um bagulho com ele, mas é um cara meio, sei lá. Mas você conhece ele, mano? Você sabe o nome dele? Não sei não, porque eu só ouvi de canto o que o Rui tinha falado. Mas o Renato falou que ele... O que o Renato falou? Casa, o cara ia vir aqui, ele mandou um áudio pra mim. Eu deixei esse cara entrar, mas ele é louco. Mas como assim? O que tá acontecendo? Mano, ele é louco, mano. Ele começou a correr atrás de mim. Ele tava com uma faca, velho. Que? É, ele é louco, mano.
Eu vou tirar esse cara de casa, mano. Ele falou que não pode tocar nele, não pode tirar a máscara dele. Só que, Gui, o cara é louco, mano. Tipo, eu quero saber quem é o cara que tá dentro da minha casa, tá ligado? Então, ele falou que tem muito dinheiro, ele tem um canal no YouTube, um monte de bagulho, tá ligado? Mano, e o Renato não tá atendendo, você tá com ele aí? Mano, não, eu agora tô jantando. Ah. O Renato tá lá com minha mãe. Tá. Hoje eu vi do meu pai. Não. Do nada, mano. Mano, que eu tô passando um sufoco nessa casa sozinho, você não tá ligado, mano. Mas demorou, Gui. É, pelo menos você já sabe do assunto e esse bagulho é verdade. Eu pensei que fosse um cara na rua, tá ligado? Mas realmente, mano, o Renato mandou esse cara aqui. Mano, eu acho que o Renato mandou esse cara pra me assombrar, mano. Não é possível. Não, tá louco, acho que ela tem que fazer um pouco desse. Mano, eu vou arrancar a máscara desse cara, viado. Nem que o Renato fica bravo comigo, ideia. Mas tá bom, Gui. É um vídeo muito importante dele, não fica emocionado não, tá? Tá, eu vou tentar descansar, vou tentar dar uma deitada. Tá, tranquilo no quarto, tá? Fechou, valeu. Tamo junto, tchau. Bom, rapaziada, é isso, mano. O Gui falou que realmente foi o Renato que mandou ele, que enviou ele. É, o Gui também não sabe o nome dele, não sabe quem é. Falou que é um amigo do Renato. Então, é, mano, o Renato, ele tá por trás desse bagulho, tá ligado? O cara correu atrás de mim, velho. Sky, vem. Vem, Sky, vem. Vem. Vem lá, vamos pro quarto. Vamos, vem, vem. Pode vir, vem. Vem, vem. Vem, vem, vem. Pode vir comigo. Você vai ficar comigo hoje, tá? Eu e você, tá? Você tá doido, mano. A Sky tá até com medo, rapaziada. Tá com medo, bebê? Mano, você tá doido. Mano, é o seguinte, eu vou trocar de roupa, vou tomar um banho. Mano, quando esse cara dormir, quando ele dormir, eu vou tirar a máscara dele e vou ver quem que é, mano. Eu vou ver. Eu juro que eu vou ver quem que é, mano. Sério. Rapaziada, já passou 2 horas já. Ai, meu dedo, cacete. Mano, 2 horinhas e nada de suspeito aqui em casa, mano. Eu acho, rapaziada, que finalmente ele dormiu, mano. Eu acho que vai ser a noite mais perturbada da minha vida. Vem cá, Vescai, vem. Pode vir, vem. E aí? Mano, eu vou ir lá agora tentar tirar a máscara desse cara e vou ver quem é, mano. É isso, eu vou fazer isso agora. Vamos, Sky. Vamos. Vem. Vamos lá agora. E agora, rapaziada, eu vou tirar a máscara desse cara. Rapaziada, a porta já tá aberta. Que isso, mano? É agora.